Quênia, recebe esta aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Lembrando aqui hoje, é toda a vida de vocês, ou seja, a perspectiva futura está neste momento aqui, no momento da celebração. Eu peço muito a Deus que a vida de vocês seja esta beleza, esta comunicação do resplendor, do amor de Deus de um pelo outro.